Olá amigos, meu nome é Sidney Neitzke, sou Motion Designer, Motion Graphics, docente da rede Senac, professor de informática há mais de 20 anos. Pessoal, no nosso curso aqui de Microsoft Word 2016, vamos ver agora um recurso que se apresenta aqui no Word desde as primeiras versões, que é muito utilizado por professoras, né? professores, enfim, em geral, que é o um recurso mais de, de, de enfeite da página, ok? Pois bem, nós temos aqui em cima a nossa guia chamada Design tá nossa aqui design então nós temos alguns temas né ah, tipo lá o, o powerpoint que nós temos os designers as design então você pode escolher temas pronto ó vendo ó para o seu documento para o seu arquivo ok então são cores já pré determinadas certo nós temos aqui os, os tipos de texto né os efeitos de texto que você pode colocar tá vendo ó ok nós temos aqui a questão das cores, né? Que justamente depois que você escolher um, um, digamos, um, um design diferente aqui, ó. Né? Então, nós temos aqui, ele acompanha geralmente as cores daquele tema. Mas você pode, então, modificar aqui. Né? Então, aqui você escolhe a cor e ele vem de acordo. Nós temos, então, a questão da fonte e tal. Agora, uma, um recurso bastante interessante é isso aqui, ó. Nós temos aqui o Page Color, ou seja, a cor da página. Então, veja que você pode modificar completamente a cor da página. Então, aqui, ó, você pode comprar nas, nas papelarias e livrarias gráficas, tal, aqueles pacotes de folhas coloridas, onde vem azul, vermelho, laranja, amarelo, enfim, preto, vem várias cores. O pessoal costuma colocar essas cores aqui, ó, para você colocar uma cor que vá ficar legal na impressão, tá? Então, vocês, ah, eu comprei folhas laranjas, tá? Tipo essa corzinha aqui, esse amarelinho meio alaranjado, tal, né? Então, eu vou colocar uma cor que eu sei que lá na impressão, eu sei que vai ficar bonito, tá? Então, por exemplo, sei lá, um exemplo aqui, um azul, um dark, um, um, um bordozinho, né? Um exemplo, ok? Tá? Então, é por isso que você vai aqui na guia design, você vai escolher, então, uma cor de página. Não que você vai imprimir. Então, é mais para você poder verificar, olha que legal que ficaria, então, uma, fonte, uma, uma folha azul clarinha, né? Pode ver, se você for na gráfica aí até minha esposa é professora ela meio que tem essas folhas coloridas aqui em casa, tá? Então ó, você pode colocar a cor que você quiser, certo? Então eu vou deixar por exemplo esse, você esse clarinho aqui, ó, para exemplo, tá? Você pode fazer isso. Aí nós temos esse page borders, bordas de página, né? Então aqui são bordas da página, pessoal. O que eu vejo de professoras é de gente sofrendo e vai na internet, manda pesquisar bordas, aí abre caixa de texto aqui insere caixa de texto, depois abre outra caixa de texto dentro para poder fazer o texto, não, já pensou se você tem, digamos, 10 páginas, que nas 10 páginas, olha que barbada, basta que você pegue aqui caixa, que é a parte de fora, então aqui, ó, tá, page borders, tem bordas na página, externo, e aqui embaixo a arte, ó, você escolhe uma arte que você quer, então, digamos, maçãs, tá, aqui tem o tamanho dela, em pontos, ok, olha que legal, ó, barbadinha, e se você der um deixa eu apagar essas informações aqui se você der um Ctrl enter ó todas as páginas vão ter essa mesma informação então você não precisa abrir caixa de texto não precisa fazer importar abrir ah, dá um trabalho do cão digamos assim tá então ó não gostei entra de novo lá e basta que você troque isso aqui é uma galeria do próprio Microsoft Word ok essas, esses efeitinhos aqui vêm de, de muitas versões atrás aí já. E não tem nada de diferente aqui no Office 2016 em relação ao Office 2010 e 2007. Então, digamos que eu quisesse uma joaninha, tá? Aqui está, ok. Ó, vendo? E em todas as páginas, a mesma coisa, tá? Professor, não gostei da joaninha aqui, ó. Quero uma borda mesmo, uma borda pesada, uma borda. Não quero saber de bichinho, não. Vamos colocar uma bordinha aqui, ó. Aqui, aqui, aqui para baixo são uma jaspeita e branca, tá? Aqui para baixo, ó. Só assim, tons de cinza, digamos assim. Tá? Eu vou... Para você ver que realmente tem bastante. Faz questão de mostrar porque às vezes tem alguma coisa interessante aí que, que para mim não é, mas para você possa ser. Então é legal mostrar aqui, ó. Tem bonequinho, tem estrela, tem notas musicais, tem guarda-chuva. Tá vendo, ó? Cara, digamos essa aqui, ó. Essa aqui que é bem, bem pesada, bem colorida. Tá vendo, ó? Então, ele ficou uma borda. Tem como ficar maior, professor? Tem. Vou aumentar aqui com um tamanho, para um peso 16. Ok, ó. Ficou mais grossinha. E em todas as páginas, ele veio com essa borda. Ok? Então, é para isso que serve esses recursos aqui de design, tá? Então, vê que legal. Mas se eu quiser voltar, professor, para o pro original, tem como? Tem. Page colors, no colors. Tá? e eu posso vir aqui nas bordas ainda escolher none, né? Nós ainda temos as bordas em 3D aqui embaixo, ok? Que ele dá um efeitinho 3D, mas geralmente as mais usadas realmente é esse, esse box que é essa borda externa aqui. Então eu vou pegar none, tá? E vou dar um ok. Então prontinho, ó. Ele tirou as bordas aqui de todas as páginas. Professor, eu não quero mais essas páginas de baixo que, que eu acabei colocando sem querer aqui, ou querendo, né? Então vou indo aqui, seleciono todas elas. Seleciono, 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 seleciono aqui. Meu mouse está trancando, meu mousepad está aqui e vou dar um delete. Prontinho. Agora dou um backspace aqui e voltou só para a página, para uma página apenas. Ok? Tá, pessoal, então é isso aí, nosso recurso de design aqui, tanto dos temas. Como aqui, da cor da página e das bordas coloridas. Certo? Então é isso aí. Pratique bastante. Pratique bastante esse recurso aqui. Fiquem comigo. Grande abraço. Tchau, tchau.